Oi, aqui é a Jéssica e hoje a gente vai conversar um pouquinho sobre as leituras do mês de abril de 2018. Esse mês então teve bastante coisa boa e eu comecei abril lendo um livro bem levezinho, que era o que eu tava precisando no momento, que foi o Ninguém Vira Adulto de Verdade, da Sarah Anderson. Esse livro é bem, bem divertido mesmo. Ele vai falar sobre como a vida adulta às vezes é uma chatice, como as convenções sociais são sem sentido, e tem até uma pegada feminista que me deixou bem feliz de ver, em que a personagem fala, por exemplo, sobre sair de casa sem se depilar e que o mundo lide com isso. Achei sensacional. Tem outras coisas também que eu achei bem legal de ver, porque importa falar sobre essas coisas, e quanto mais as pessoas ouvirem falar sobre essas coisas, melhor, ainda mais quando é num quadrinho, numa HQ, ou em tirinhas, em graphic novels, que é uma forma mais divertida de entrar em contato com certos assuntos. Então o livro tá de parabéns, eu acho que ele cumpre o seu propósito, vai falar sobre outras peculiaridades que a gente passa, especialmente as mulheres passam, por exemplo, sobre menstruação, sobre cólica, quando o útero não resolve cooperar com a gente, e outras coisas mais, relações sociais, conversas com pessoas desconhecidas, enfim, é bem divertido e eu recomendo a leitura para quem quer dar umas risadas por aí. Eu li também pro projeto 12 livros para 2018, nas minhas metas de leitura, A Invenção de Morel, do Adolfo Bioy Casares. E para esse livro eu já fiz resenha e eu vou deixar linkado aqui nos cards para vocês conferirem. Passem lá porque eu fiz uma resenha sem spoiler, o que é importante nesse caso, mas foi um livro que eu gostei bastante de ler, foi um livro que me surpreendeu pelo poder da escrita do Adolfo Bioy Casares. É literatura latino-americana, é literatura forte e é um livro curtinho, tem pouco mais de 100 páginas e é um livro poderosíssimo. Ele carrega aqui muitos elementos de uma grande obra, de uma obra de mestre. Então eu recomendo demais a leitura. Assistam o vídeo, não percam. No projeto Desencalhando Livros a Tag, ou tentando manter os livros a tag em dia, eu li o Só Garotos, que foi o livro enviado em março pela Tag, e também já fiz resenha sobre esse livro. Vou deixar linkado aqui nos cards, confiram se ainda não conferiram. É um livro que me ganhou logo nas primeiras páginas porque eu simpatizei demais com a Perry, que é a protagonista da história, né? É ela que escreve. Nesse livro aqui, ela relembra a época em que ela chegou em Nova York nos anos 60, meados da década de 60, e como ela se desenvolveu ali naquela cidade, como ela cresceu e como ela se tornou artista ali, na companhia desse cara, que é o Robert, com quem ela teve um relacionamento amoroso, mas depois evoluiu para uma amizade muito bonita, por sinal. E, enfim, a figura da Pet é encantadora, eu fiquei muito feliz de conhecer ela. E não, eu não conhecia. Conheci alguma das músicas sem muito afinco, mas acabei conhecendo por causa da leitura. Fui atrás, me apaixonei pela artista, pela pessoa que ela é e pela história de amizade que tem nesse livro aqui. Então é uma autobiografia, sim, mas é uma autobiografia que eu acho que vale a pena. Para quem gosta de música, para quem gosta de arte, para quem gosta de cinema também, porque tem muita referência aqui. Referências que eu nem consegui pegar porque eu não sou muito ligada a cinema, por exemplo. Mas enfim, nada que um Google não resolva, né? Mas para quem gosta, já vai ser um meio caminho andado encontrar tanta gente boa num livro só. Fica a recomendação de leitura. Eu espero que a Peri conquiste vocês também, assim como ela me conquistou. Por fim, eu terminei em abril a leitura de Manual da Faxineira, que é esse livro grossinho, pesadinho aqui, da Lúcia Berlin, ou Lúcia Berlin, não sei como pronuncia. Ela é uma escritora norte-americana. E, gente, que livro perturbador! A capa me chamou atenção. Eu achei que era uma coisa, mas na verdade é outra. O Manual da Faxineira é apenas um dos contos, e faxineira foi uma das profissões que a própria autora teve ao longo da vida. Então, esse é um livro que tem contos bastante autobiográficos, a gente pode dizer que é uma autoficção em muitos casos, mas isso eu não diria que é o atrativo da narrativa. O atrativo mesmo são os temas que ela trata aqui e a forma como ela escreve, porque ela consegue escrever de uma forma direta, de uma forma bem bonita, apesar de tratar de temas bem tensos, bem perturbadores, que chega a desacomodar a gente na cadeira. Ela consegue escrever isso de uma forma incrível que eu nunca tinha visto. Fazia tempo que eu não me deparava com uma literatura tão diferente, diferente do que está se fazendo, diferente do que já se fez. A Lúcia Berlin é uma baita escritora, é uma pena que ela esteja sendo descoberta só agora. Já fiz resenha também sobre esse livro e eu vou deixar linkado aqui, mas fica a recomendação desde já, se vocês ainda não assistiram a resenha, porque que livro, que obra espetacular! Diferente, única mesmo, assim. Se eu pudesse recomendar um livro de contos para vocês em 2018, seria esse aqui. Então, fica a dica.
Bom, foram essas as minhas leituras do mês de abril. Eu gostei bastante de tudo que eu li. Queria ter lido mais? Queria. Mas a gente não consegue fazer tudo, né? O trabalho consome bastante tempo da gente também. Li poucas páginas dos Miseráveis, coisa que eu quero resolver nesse mês de maio. Vamos ver, tomara que dê certo. Então eu nem contei aqui como leituras de abril, porque foi tipo 70 páginas. Fracasso total com os Miseráveis. Agora eu quero tentar corrigir esse problema. Comenta aqui embaixo se já leu algum desses livros, o que que achou, se já leu. Comenta se ficou com vontade de ler algum desses. Muito obrigada pela companhia até aqui e a gente se vê no próximo vídeo.